Nothing here to see, just a kid like me, trying to cut some teeth, trying to figure it out. Nothing better to do when I'm stuck on you. I'm still, I'm here trying to figure it out. Quem é que vem, hein? Castilho levantou! Gol! Do Ju! Dauan! De cabeça abre o placar no Jacone! Vibração da torcida do Papo! O Castilho levanta as mãos! Olha no detalhe essas atrás! Jadson, agora sim, tenta colocar na área. Olha o toque de cabeça no meio, a jogada ensaiada! Gol! Vai tentar o Juventude aqui na esquerda. Errou o passe também. Igor com Marlon. Já girou, ficou de frente, fez o passe. O passe não foi bom. E o passe recebeu Jadson. E bolão, botou um bolão lá na frente. O Santos acaba de fazer duas. O Guilherme Castilho bate o escanteio. Bola fechada! Cobrança do Guilherme Castilho no primeiro tempo, ele bateu uma falta. Na última, em 2016, ele foi o artilheiro do time conquistando o acesso para a Série B do Brasileiro. Olha essa bola na área! Será que eu preciso falar que... Foster insiste, Juventude, Bueno subiu. A dificuldade do Bahia para cortar, sobrou para a pancada do Dauan, ele joga direto para... Se para o primeiro, a bola foi batida na direção do gol, tira a defesa com o Jonas. Insiste o Juventude. Lançamento aqui na ponta direita para o Michel Macedo de primeira. Em busca do primeiro gol, o Atlético. Nath está na área. Dauan chega para tomar. Escapa também do Arana. Tenho na ponta esquerda aos 43 minutos. Levantou, subido, desvio. Afasta a defesa na hora certa, na hora exata. O árbitro está marcando que foi gol. Vamos dar um tempinho para o Raí Monteiro analisar essas mudanças do Corinthians. Daqui a pouco ele vai trazer o que mudou, o que ficou diferente na equipe alvinegra. Olha o Juventude, Wesley bateu! Mas foi para fora, teve um desvio no meio do caminho. Se lamento, camisa número 10. Escanteio cobrado lá dentro, a cabeçada, desvio na segunda trave. Que é isso? A bola não entra! Quase o primeiro gol da partida, o Juventude teve a chance. Eu tô, desde o início, né, Renato, tentando... Ajeita Paulinho. Mando o toque pro Dauan. Vem com a bola dominada, abre aqui na esquerda pro Sorriso. Juventude tinha perdido por 3-0 para o Palmeiras no dia 16 de junho. Lá pra cá, em nenhuma outra partida. Paulo Henrique, dá uma clareada. Com o Dauan, pode até arriscar, pé esquerdo, a bola foi pra fora. Precisa ser melhor nessa marcação, mais efetivo para roubar a bola e conseguir efetivamente colocar a velocidade que tem no seu contra-ataque. Vai lá. Chega agora o Juventude, ó. Dauan pro Sorriso. Tava aqui por dentro, já perdeu ali pro Ricardo Bueno. O Juventude retoma mais uma bola, paulada de fora o Santos. Já soltou a frente da jogada, bola do Nicão no fundo pro Nicolas. Chega primeiro Dauan. E o gol do Palmeiras, o chute ainda desviou no Roger Guedes para entrar no gol. Daqui a pouco você vai. Toque do Castilho. Outra vez Dauan. Arrisca o lançamento. Michel levantou na área. Sorriso se estica. No que ajeitou, arrumou ali pro Praxedes. Divide com o Dauan. Dauan vai pro chão. Kleber, hein? Olha como chega bem o time do Ceará. Vem com o Kleber, passe para trás. Não foi bom. O cruzamento, fez o passe, passou do Chico. Chega Igor. Vamos!
ficou no chão. Tá valendo essa bola, hein? Bola aberta do lado. 5. Segue o placar 0-0. Nada de gol. Olha a inversão aqui, ó. Novo com o Marlon. Toque no meio. Jadson pro Dawan, já abrindo na direita pro Michel Macedo. Hulk, Zaratio, tentou girar, tá no chão. Dawan fica com a bola, o torcedor atleticano reclama de novo. Bruno Sorriso travado. O giro do Dawan limpou bem demais na primeira etapa. No segundo tempo, 2 gols. Temporada pelo Juventude. Vem a cobrança de falta, bola colocada na área, vai passando por todo mundo. De Silva joga no Fernandinho aí para dar uma acelerada. E o Fernandinho, lateral para o Juventude. Jogando com um Sorriso. Passe na frente para o Dalman. Ele acha o espaço. Bueno faz o... Tomou a dianteira, inclusive. Sorriso. Dalman. 77 e 78, respectivamente. Para o Gustavo Silva. Gustavo Silva está na área. Põe a bola para ninguém. Recuperação do Dalman. Já recupera bem a equipe do Atlético. Acionando o passe, a saída, jogada da UAM, recebe de volta. De 2017, quer vencer 3 partidas seguidas, tinha acontecido pela última. Fecha a porta, o Juventude põe todos os cadeados por ali. O Galo tentando abrir, cruzamento do Mariano para a área. Avança pelo meio, passe vertical, à frente buscando o Mike. Recupera Dawan, recupera o Juventude. Adson. Ricardo Bueno não fica com ela, mas a bola volta para o Dawan. Dawan traz a... Tiba, viu, Mauro? A diretoria do Furacão não teria pressa nesse momento para trás. Mas pelo menos o Bahia está conseguindo trabalhar mais a bola. Não o erro de passe. Renan Guedes também me parece. Mariano, todo mundo corre para a área. Mariano cruza de canhota. Dawan tira de cabeça mais uma vez. Jean-Pierre, Diego Souza faz a parede, toca curtinho. Não sai a jogada. Sorriso mais uma vez aparece para buscar o jogo. O jogo. Recebeu atendimento, tá sangrando ainda. É retirar. Tratamento! Espera todo mundo chegar na área. Agora cruza.